Olá, boa noite a todos. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Leonardo Reciclante. Bom, pessoal, quem não for inscrito no canal, se inscreva aqui no botão vermelho, aqui embaixo escrito inscreva-se. Logo em seguida vai aparecer uma informação do sininho. Vocês ativam a opção todas para receber todos os conteúdos que forem publicados aqui no canal. Deixa aquele like, aquele sinal positivo aqui embaixo aqui, ó, para fortalecer o canal. E assim o YouTube vai entender que o conteúdo aqui do canal é bom e vai divulgar para mais pessoas. E compartilhe o máximo que vocês puderem esse vídeo, que esse vídeo é informativo para que aquelas pessoas que não saibam possam conhecer essa informação. Bom, eu venho aqui falar com vocês aqui sobre uma dica de reciclagem, que muitas das vezes nós jogamos fora um produto que é muito valioso. Esse aerossol aqui, ó. Esse aerossol aqui é um desodorante aerossol. O que acontece? Ele é feito de alumínio, ó. Ó. É de alumínio. Alguns são fabricados com aço, lata de aço, mas esse aqui é de alumínio, ó. Tá vendo? Vocês podem pegar também um ímã e fazer o teste. Se colar, é aço, né? Uma lata de ferro misturado com aço. Se não colar, é alumínio. Essa garrafinha aqui, gente, porque eu tô falando para vocês que ela é rentável. Por quê? Essa garrafinha aqui, 42 garrafinhas dessa aqui, se vocês juntarem, o que acontece? Vai formar 1 quilo. 1 quilo desse produto aqui no depósito de reciclagem. Vocês vendem o valor desse produto aqui é mais caro que a latinha, chegando a quase R$ 9 o quilo desse produto aqui, ó. Porém, vocês têm que limpar bem ele. Aqui a tampa aqui, ó, é de plástico. Essa parte aqui também é de plástico, né? E logo embaixo aqui tem uma parte de ferro. Vocês têm que retirar isso tudo aqui, ó. O plástico, essa parte de plástico aqui e mais o ferro que está aqui. Isso aqui é bem, bem simples de retirar. É bem, não é difícil não. Com alicate vocês conseguem retirar, né? Voltando à informação, vocês juntem, não joguem fora esse produto aqui, ó. Ó, esse produto aqui chega a ser o valor chega a ser mais caro que a latinha. Hoje em dia, no momento, a latinha aqui em Mesquita, no Rio de Janeiro, o valor dela tá R$ 6 o quilo. Esse produto aqui, ó, tá sendo comercializado no centro de reciclagem, que é o Ferro Velho. Eles estão comprando por R$ 9 o quilo. Ou seja, 42 garrafinhas dessa aqui, ó. Bem que você, mas vocês vão ter que limpar bem, tirar o plástico, o ferro, deixar o alumínio limpo. O centro de reciclagem está pagando por R$ 9 nesse produto aqui. Entendeu, gente? Essa foi a dica de hoje para vocês. Espero que tenham gostado do conteúdo aqui que eu falei aqui no momento. Deixa aquele like para fortalecer no vídeo. Assim o YouTube vai entender que o conteúdo é relevante, é importante e vai divulgar para mais pessoas. Bom, se você não for inscrito no canal, se inscreva.
ativa as notificações aqui, vai aparecer um sininho. Vocês ativem o sininho na opção todas. Deixa no, nos comentários aqui embaixo sugestões de vídeos que eu vou olhar todos os comentários e responderei a todos. É isso aí. Tamo junto. Até mais.